Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Eu me chamo Cebola e a gente tá jogando Gutter of Bambam. Fala oi, Lala e Juju! Bora lá, Juju. Cadê vocês? Tem um 3 aqui, ó. Tem um 3 aqui, ó. Vem, Lari. Vem. Larissa, vem. Cadê você? Ah, você tá aqui, né? Aqui, ó. No número 3. Vamos. Vai. Foi. Conseguimos. Aê. Então fica aqui. Vamos lá. A gente tá teletransportando pro game. Galerinha, se você não é inscrito, se inscreve no canal e bora jogar junto aqui no canal. Gutter of Bambam. Fez barulho. Ai, em primeira pessoa de novo. Meu Deus. O que tem que fazer, Júlia? Você já jogou? Cadê o cartão? Pegou? Então vai. É, o cartão azul, coisa azul. Abriu. Peguei. Peguei o controle, o que faz agora? Tá, mas e agora? Tem que fazer o quê? Ah, tem que pegar a pilha? Peguei. Pegou? Eu já peguei. Então vai lá, vamos lá, o que fazer? Eu volto indo atrás de vocês. Vamos lá. Ó, agora a gente tem que botão, cadê o botão? Isso em cima da... Isso em cima da porta é um botão? Pelo amor de Deus, que botãozão, hein? Eu tô apertando. Ah, eu consegui apertar. Entendi. A porta amarela? E chamar. Tô chamando o meu aqui. Meu foi. É uma creche? Nossa, tem um bicho aqui. Tem um bicho aqui. Tem um bicho aqui. Acabou de esconder. O roxo. Meu Deus, o que tem que fazer aqui agora? Tinha um bicho aqui, gente. Na moral. Na moral, gente. Tô assustando. Cartão amarelo, vamos lá então. Tinha um bicho aqui. Nossa, é a creche abandonada. Mano do céu, tô ficando com medo desse bagulho aqui. É. Ah, então tá contando pra gente, né? A gente tá uma equipe, não é isso? Então, vamos lá, quem achar vai pegando, gente. Olha aqui o bicho aqui, ó. É esse aqui que tava lá, ó. Ó, ó, Opila. Opila Bird Mission. Tô chamando o drone pra ele. Nossa, que parquinho bonito, olha. Acabei de pegar um. Eu peguei um ovo já. São 6 ovos. 6 ovos, quantos já tem? A gente já tá com 6. Deixa eu ver. Não, não é aqui não. Não tem não, não tem, né? Eu já vou lá entregar pra galinha. Tem que dar pra aquela ópila ali? Então dá pra ela? Vai lá então, vê. Então vai lá, põe lá então. Nossa, que loucura, gente. Eu não tenho nenhum, não. O meu drone tá aqui à toa. Conseguiu, Júlia? Nossa, creche assustadora, gente. Olha contra a luz no teto. Deu. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vem, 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 vem. É lá na outra porta lá. Será que pode pisar nessa água aqui? Tá creche, né? Não vai matar a gente, né? Vamos lá então. Aperta no cartão amarelo lá. O que acontece? Então, eu não sei, não tem ninguém aqui. Aperta lá o cartão. Tem um botão. Tem um botão aqui. Eu apertei lá. Vocês apertaram? Oh, meu Deus, hein, cara. É, tem um vidro aqui.
Aí, vai lá, apertou. O que que abriu agora? Abriu ali, no canto, aqui, ó. Um armário. Peguei. Tem que quebrar alguma coisa agora. Vamos em outra sala, Acho que é ali, ó. Ah, é, tem um negócio de madeira lá no canto, né? Vamos lá, então. Galerinha, se inscreve no canal. Se você já jogou esse jogo, deixa aqui nos comentários o que, que tem que fazer nas fases. Tirou, pegou? Abriu. Coisa. Tem que ver um cartão vermelho agora. Ué. Precisa de um cartão vermelho mesmo? É isso? Emergência? Não sei o que. Parada de emergência. Não abriu nada? Ah, não, desceu lá do outro lado, lá, ó. Então tem que ter o vermelho. Você tem o vermelho? Lá do outro lado desceu um negócio lá, ó. Se tiver cartão. Ah, é, tem um amarelo ali, ó. Ali, ó. Lá embaixo. Tem um amarelo lá embaixo agora, ó. Isso aí mesmo, Júlia. Vem. Lá embaixo, ó. Abriu, ó. Aqui, ó. Desceu aqui, ó. Eu vou subir. Ninguém vem comigo? Ah, do outro lado agora, ó. Nossa, tem umas pegadas lá na parede. Eu pulei. Tem que abrir essa porta aqui. Tá indo ali? Mas tem que ter cartão, acho. Porque aqui, ó, tem uma porta aqui, ó. Olha, tem uns bichos na parede aqui, gente. Na parede aqui. What was me color? Ai, caí, mamãe. Aqui tem algum negócio de cartão também, ó. A Larissa não me esperou? Morreu, mas será que spawna? Não. Não spawna? É igual a Rebola. Ah, você tá zoando. Não tá zoando eu? Lógico que não, porque não daria zoando eu. Mas eu tô sem cartão, e agora? O que que o P faz isso aqui? Então, cadê você, Larissa? Larissa. Então, será que eu tenho que achar outro cartão? Você caiu lá embaixo? Ai, Júlia. Precisava de você aqui, ó. Abriu? Então, tem um negócio ali em cima. Ah, é um botão lá, ó. É, agora que eu vi. Vamos ver se o drone vem. Não vai funcionar, é, o botão tá escuro. Vou ter que voltar pra lá então, falta um cartão preto. Ah lá, ficou amarelo aqui na parede, ó. Você que fez? Clica mais então, vai lá, clica pra gente ver. Clica em todos. Eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo. Não tô conseguindo, não. Fez tudo? Mas não abriu nada. Deixa eu ver se o drone vai lá em cima agora. É, não tá funcionando, vai ter que voltar lá. Vou voltar lá, fica aí, Larissa. Vou voltar lá ali, ó. Vou ter que achar um cartão preto, acho. Eu fui clicar, daí... O negócio saiu. Deu. Paga aqui, tá?
Então, tô tentando clicar. Não clica. Tá andando, gente. Então vai lá, pra gente ver, vai lá. Não, vou ficar lá, vem junto comigo, peraí. Vem, vem comigo, vem, vem aqui. Não é, aqui não dá pra clicar, gente. Aqui é um cartão. Aqui é um cartão. Acho que não vai dar, não. Acho que a gente travou aqui mesmo e por aqui vamos ficar. Não abre. Os meus botões. Então vai lá. Os meus botões não funcionam, não. Não, não funciona, gente. Eu não sei o que tem que fazer, não. Mas viu? Qual que a gente não viu? A gente não viu esses dois aqui. Esses dois aqui, ó. Esses dois aqui, ó. Então aperta, Larissa. Aperta lá pra gente ver. Olha lá, tá rosa agora. Ah, pint. Tem que pintar ele da cor dele. Ah, é. Aqui, ó. Pinta esse aqui de rosa. Esse aqui de rosa. Vê aí pra gente, Júlia. Clica aí na internet, Gator of Bambam. Vê pra gente que cor que é. Ah, entendi, é pra poder abrir. Ai, galerinha, tem que colocar a cor dele. Então olha pra gente aí, gente. O último laranja. Esse aqui, pera aí, então, deixa eu ver. Esse aqui, ó. Então, pera aí, deixa eu arrumar aqui a cor. Laranja, tá. Vamos ler do primeiro aqui. Olha pra mim o primeiro aqui, ó. Esse é qual? Esse cachorrão aqui, loucão aqui. Que cor que é esse? Vermelho ou amarelo? Ele tem uma linguinha pra fora. Tem ele e tem a namorada dele. A namorada dele tem um lacinho. Ele é vermelho. Branco. Então põe o branco então, Larissa. Vai lá. Na menininha. É. Tô apertando aqui. Aí, vermelho. E o... esse aqui, cabeçudão aqui, ó. Esse é verde. Esse é rosa. Esse aqui. O amarelo e laranja. Vermelho, branco, verde, rosa, amarelo e laranja. Tá, vamos ver se consegue passar agora. Não abre a porta, não. Não, é azul. Qual que é azul? Nossa, muito complicado. É azul. Pitou. Abriu. Aí, o cartão. Peguei, pegou? Enfia lá pra gente, Larissa. Põe o cartão lá. Eu sei pegando. Então vai lá. Põe o cartão pra gente que eu vou ficar aqui no botão pra ver. Olha ali a galinha, olha ali a galinha. Aí é a galinha ali. Que doido. Cuidado, Larissa. Larissa! Corre, gente! Corre! Então, mas... tem que fazer. Então. Ah, manda o drone em cima dela. Ela tem medo do drone. Meu Deus, ela tá olhando pra mim, gente. Aperta o drone dela, Larissa. Aperta o drone nela. Passou direto. Galerinha, se inscreve no canal, deixa seu like pra parte 2. Tchau, tchau, galerinha. Até a próxima. Levei um susto, galerinha. Vou treinar pra gente trazer uma parte 2, 3 mais da hora aqui. Até a próxima, galerinha. E fui!